TV Cidade, o canal da cidadania. Carnaval 2018 é aqui na sua TV Cidade, o canal da cidadania. É sua TV Cidade presente nos melhores momentos, melhores lugares. Hoje não seria diferente na coletiva de imprensa relativa ao carnaval do nosso município. Aqui ao meu lado, meu muito digno secretário da FUN Cultural, Fundação de Cultura. Ô Campo, satisfação estar aqui com o senhor. Mais uma vez a TV Cidade marcando presença nos eventos e na movimentação social que ocorre. E este ano a prefeitura está apoiando diversos blocos, enfim. Comenta um pouco como vai ser a dinâmica do carnaval deste ano. Serão 29 ações de carnaval dentro da cidade de Porto Velho. Então vai ter carnaval para todo gosto e quase todos os dias. Começamos agora com a abertura do carnaval dia 26, que é o baile municipal, e daí não para mais, até o dia 17 de fevereiro vai ter carnaval. Então, meus amigos, você que gosta do momento, você que quer brincar o carnaval, como nos outros anos, é bom que se diga que já foram 6 anos sem nenhuma gravidade dentro dos ambientes de carnaval. Isso é importante que se diga. Que as pessoas têm a mania de associar o carnaval à violência, e não é violento. Então, nós queremos que o 7º ano, em 2018, também ocorra da melhor forma possível. Mas a Prefeitura, por meio da FUN Cultural, Alex, programou outros eventos que nunca tinham ocorrido. Nós temos 3 pré no mercado cultural, nós vamos ter pré na Zona Sul, na Zona Norte, na Zona Leste, nós vamos ter o Carnaleste, dia 13 de fevereiro, nós vamos ter o desfile da Escola de Samba. Elas estão se documentando para isso, para que haja desfile da Escola de Samba. Enfim, tem carnaval para todos os gostos. Temos os blocos que estão já preparados para o desfile, são vários blocos, a banda está aí preparadíssima para o desfile no dia 10 de fevereiro, enfim. Tem uma programação com 29 ações de carnaval esse ano em Porto Velho. Olha aí, parabéns. Essa atividade é muito importante porque o carnaval em si ele é uma das maiores, né, festejos, não só aqui do nosso estado, mas de todo o Brasil. E temos a maior banda da região norte, que é a banda do Vai Quem Quer. Ô Campo, também soubemos da notícia que o Galo da Meia-Noite, talvez, não é certeza, ou se é, não sairá esse ano. Mas assim, a cidade está repleta de eventos, né? Vai ter um calendário bem extenso. Vai desde o baile infantil até a maioridade. Teremos baile infantil também no mercado cultural, dia 11, e uma inovação também da FUN Cultural, que os pais cobram. E as crianças, onde é que ficam? Então, é brincadeira para todas as idades, para todos os dias de carnaval, nós vamos ter Porto Velho com um carnaval diferenciado esse ano. Olha aí. Aí fica a dica para você curtir um carnaval com segurança, com qualidade, sem violência. Você pode se divertir com toda a sua família e são sempre muito bem-vindos, até porque vocês estão trabalhando para a população, com modo geral, né, o Campo? E assim, relatando que a FUN Cultural, a Prefeitura, estão inseridos nesse projeto, levar essa diversão, né, esse entretenimento com qualidade para a população. De que forma a FUN Cultural em si está colaborando? Seria como, assim? Seria com a estrutura? Seria como? Dependendo da modalidade, a Prefeitura vem apoiando de uma forma ou de outra. Os blocos estão recebendo apoio de banheiros químicos para a população, recebendo apoio de gradeamento para a população, toda a estrutura municipal. Não é só a FUN Cultural que se envolve no carnaval, nós temos a Centran, Semusa, Semusb, Endu, Semob, são várias instituições municipais que trabalham no carnaval para dar mais qualidade ao brincante, para oferecer mais conforto ao brincante. Então, não só é a FUN Cultural, o próprio gabinete se envolve, enfim, a prefeitura vem dando apoio para todas as atividades de carnaval este ano. E é isso que nós queremos.
Infelizmente, o ano que passou não foi da forma como nós queríamos, porque a gente recebeu sem nenhum projeto de carnaval. Esse ano, de abril até agora, nós trabalhamos o carnaval para que houvesse essa organização da melhor forma possível. Ficamos felizes em saber que a prefeitura, em seu conjunto, e todas as secretarias, bem dizer, estão inseridas e unidas para realizar esse carnaval com qualidade. Ocampo, a TV Cidade, uma TV que você bem conhece, nosso canal comunitário, está presente em diversas atividades, mobilização da sociedade, de modo geral. E esse ano não vai ser diferente, devemos fazer a cobertura da banda do Vai Quem Quer, das escolas de samba. E já convido a TV Cidade a estar conosco, fazendo parte dessa coordenação, aonde estiver a Fun Cultural, a nossa TV Cidade também vai nos acompanhar. Eu já fico aqui o convite. Agradecemos o convite e estaremos marcando presença, porque a gente não deixa passar essas atividades no campo, até porque a população gosta de assistir, é onde nós ganhamos, somos líderes em audiência do horário, quando retransmitimos as programações, né, das festividades em si. O campo, é uma satisfação. Mande suas considerações para os nossos telespectadores. Pedir aos brincantes, pedir quem gosta de carnaval, que vai curtir o carnaval, que curta com paz, com satisfação, que esses ambientes dependem de cada um, do comportamento de cada um. Vamos curtir da melhor maneira que a gente sabe brincar. E é isso que nós queremos, que o carnaval seja para todos, apenas para quem gosta de carnaval e que brinque de forma bacana, sem agressões. É isso que nós queremos. TV Cidade, o canal da cidadania. Carnaval 2018 é aqui na sua TV Cidade, o canal da cidadania. E galera, você que gosta de carnaval, hoje você vai ver aqui a sede da banda do Vai Quem Quer, o museu, simplesmente porque hoje nós estamos lançando a camisa 2018 da banda do Vai Quem Quer. Vem comigo. Tá boa. Beleza. E aí, banda, bom dia. Aí galera de Porto Velho e do estado de Rondônia, hoje estamos começando o verdadeiro carnaval aqui pela banda do Vai Quem Quer, o coquetel da banda do Vai Quem Quer. Está todo mundo convidado agora, a partir de hoje, brincar o verdadeiro carnaval no estado de Rondônia. Vem para a banda do Vai Quem Quer que você vai ver que é a maior banda da região norte.
A banda do Vai Quem Quer é uma tradição importantíssima aqui em Porto Velho e ajuda a movimentar o turismo interno, o turismo doméstico. A gente precisa promover cada dia mais a banda do Vai Quem Quer, que é um verdadeiro símbolo, que traz a memória, a figura também do Manelão, o general, o eterno general da banda. E hoje essa banda do Vai Quem Quer, um dos maiores blocos do Brasil, renovado, oxigenado, com a participação de tantos jovens, de tantas pessoas, o que permite dizer que a banda do Vai Quem Quer já está eternizada no consciente coletivo, na memória afetiva do estado de Rondônia e de Porto Velho. É uma felicidade estar aqui, participando aqui do lançamento da camiseta oficial da banda do Vai Quem Quer, orgulho de Porto Velho. Na Copa do Mundo, nessa seleção, mais uma vez, sei lá. Uma marchinha muito bonita, composta pelo Toninho Tavernat, que vai ser o tema da banda, que é o tema da banda, e uma homenagem, que a gente está fazendo uma homenagem especial à nossa assessora, diretora da banda, Yari Dantos, que ganhou uma marchinha, composição do Silvio José, do Silvinho Santos e do Tatá. Então essa é a banda desse ano que vai fazer mais uma vez o percurso sempre, que é saindo das caixas d'água, concentração, vem pela Carlos Gomes, lá para Joaquim Nabuco, dessa 7 de setembro até Rogério Pedro, e encerra ali, esperamos esse ano. Tomamos as providências para que não aconteça o que aconteceu no passado, que tivemos que parar o desfile às 20 horas. Esse ano, nossa liberação, a gente pode ir até às 10 horas da noite. É claro que a gente vai tentar terminar o desfile às 9 horas, porque a pretensão é começar às 16 horas. E até 8h30, 9 horas paradas. Mas qualquer problema, vai ter aquele problema no ano passado, que as autoridades, a PM, tem que parar, porque tinha que ser mesmo. A culpa, como dizer, foi nossa, da banda, que programamos para aquele horário. Então, convido todo o público de Porto Velho, folião que gosta de carnaval, que gosta de marchinha, porque na banda é só marchinha e samba e enredo, venha para a banda do Vai Quem Quer, dia 10, sábado de carnaval, brincar o melhor carnaval da região norte. A banda do Vai Quem Quer, 38 carnavais. Arrecadar mais 4 toneladas de alimento. A banda do Vai Quem Quer é uma tradição importantíssima aqui em Porto Velho e ajuda a movimentar o turismo interno, o turismo doméstico. A gente precisa promover cada dia mais a banda do Vai Quem Quer, que é um verdadeiro símbolo, que traz a memória, a figura também do Manelão, o general, o eterno general da banda. E hoje essa banda do Vai Quem Quer, um dos maiores blocos do Brasil, renovado, oxigenado, com a participação de tantos jovens, tantas pessoas, o que permite dizer que a banda do Vai Quem Quer já está eternizada no consciente coletivo, na memória afetiva do estado de Rondônia e de Porto Velho. É uma felicidade estar aqui, participando aqui do lançamento da camiseta oficial da banda do Vai Quem Quer, orgulho de Porto Velho. Manuel Mendonça, Manelão, damos início à cerimônia de lançamento da... O presidente fundador da banda do Vai Quem Quer, Silvio Santos. Nós gostaríamos também de destacar Ed Gomes, o secretário adjunto Evandro Reis, a presença também do presidente da empresa municipal de desenvolvimento urbano da Enduro, Breno Mendes. Você também a presença do secretário da SEMASF, a Secretaria Municipal de Ação Social e Família, Claudir Rocha, e sua adjunta, Márcia Durans. Exato, o Roberto Batista, também presidente da escola João Batista. Presidente da escola João Batista, presidente. Honrado, a gente está participando como o único
Manda a banda, não é a diretoria da banda. Quem comanda a banda são vocês da imprensa, vocês que divulgam, que nos colocam aí na mídia para o público ver. O sucesso da banda é provocado por vocês. Muito obrigado. E atenção, não esqueça, viu? Dia 4 de fevereiro, domingo, às 16 horas, ali ao lado do Derócio Pequeno, na Vila Machado, Pirarucu do Madeira, 4 de fevereiro, praça. Não existem mais. Vamos ter muitos artistas populares, pessoal do teatro. Ontem eu fiz uma reunião lá no Arigoca, e aí tem o pessoal do Arigoca, o pessoal do Beiradão. Então vai ser uma festa de cultura popular com muitas cores e muita fantasia. Cissa Andrade. Obrigada. Eu diria que sem vocês, que são amigos da banda, eram amigos do meu pai, acho que todo mundo que está aqui era amigo dele, e acho que todo mundo que está aqui gosta muito da banda, gosta muito de carnaval, e eu diria assim, que sem vocês não teria banda. A banda é um sucesso também pelos fulhões que vêm para a avenida para brincar, para se divertir. É um sábado de carnaval, hoje é o nosso maior evento cultural, movimento aberto e gratuito que tem no município de Porto Velho. Vendemos camisas, sim, apenas 3 mil, para custear a despesa. A despesa é alta, entre seguranças, a gente tem que pagar trio, a gente tem uma estrutura, uma logística para pagar, e a banda não tem recurso próprio, recurso público. O recurso é próprio. Temos apoio, sim, temos apoio de logística das secretarias que são envolvidas, tanto do Estado quanto do município, a gente agradece. Mas verba pública não, nem emenda e nem nenhum tipo de repasse de verba pública. Ela é paga com as 3 mil camisas que são vendidas no sábado de carnaval. Agradeço de coração a todo mundo que faz a banda esse maior evento, o mais bonito e o mais belo. 38 anos, gente. Hoje, você fazer um evento durar 38 anos com uma lei, com a lei 190, que é a nossa lei, é quase que impossível. Então, agradeço a todo mundo, agradeço... não vou citar nomes, senão vou passar a manhã inteira citando, falando de todos, porque todos que estão aqui fazem parte desse evento do desfile da banda. É com muito carinho, com muito amor, que eu agradeço a participação de vocês. Bom, vamos falar de alegria agora, senão vou me emocionar e vou chorar. Vou infartar, né? Não, o Silvio já... Deixa pro Silvio. Silvio já quis esse fim de semana. E é com muita alegria que a gente anuncia a banda 2018. Estamos anunciando hoje a camisa, a banda está pronta, está preparada, está tudo certo e confirmado para o desfile dia 10 de fevereiro. Não falta mais nada, todos os ajustes já foram realizados. É muito legal saber que eu estou lançando a banda pronta para desfilar. E é com muito orgulho que eu apresento... Ah, eu tenho que falar o tema antes? Então vamos lá. O tema, a banda sempre falou de política. Era uma coisa que meu pai gostava muito, então sempre veio com política. E esse ano a gente botou um tema duplo, falando de política e futebol, que é a paixão do brasileiro. E nós perdemos a última Copa, esse ano é ano de Copa do Mundo, então a gente vem falando no tema. Para o Brasil voltar a ser campeão, não reeleja político ladrão. É um tema muito bacana, assim, a arte da camisa do nosso amigo Rondinelli Gonzalez, que é maravilhoso em relação a isso. Tá linda, vem um jogador de futebol, tem um político e vem falando do tema, então vocês vão conhecer agora, não vou falar mais detalhes. É com muito prazer e muita honra que a gente apresenta o tema da banda 2018 na Avenida, falando sobre política e futebol. Nossas musas irão agora apresentar a nossa camisa. Eu tô lhe pedindo. Meu carro já não sai mais.
carnaval é coisa séria. Mais uma vez estamos aqui com o carnavalesco de Porto Velho. Agora vamos falar de escola de samba. Estamos aqui com o presidente da escola de samba, São João Batista, o Pai Beto, que vai homenagear o nosso saudoso e amigo Manelão. E aí, Pai Beto, como é que vem São João Batista? A gente vai homenagear o Manelão. O primeiro enredo é o Manelão, o general da folia, o rei da alegria. E a gente vem homenageando esse saudoso com esse samba irreverente, esse samba pra cima. Vamos contar a história do Manelão na Avenida, que por sinal era uma história de muita sacanagem, muita brincadeira. Era a vida do Manelão de alegria. E a escola vem com essa alegria, mostrando pro povo quem era Manelão. Então o desfile das escolas de samba, das sete escolas de samba, será no dia 12 de fevereiro, no Parque do Estanque, onde nós esperamos a população de Porto Velho para assistir, que escola de samba é história. Então você vai aprender história esse ano do Mestre Bahia, vai aprender história do Severino, vai aprender história do Manelão, vai conhecer essas histórias. E a nossa escola de samba nos aguarda para, junto com a gente, somar nessa grande festa. Quem comanda a banda são vocês da imprensa, vocês que divulgam, que nos colocam aí na mídia para o público livre. O sucesso da banda é provocado por vocês. Muito obrigado. TV Cidade, o canal da cidadania. Carnaval 2018 é aqui na sua TV Cidade, o canal da cidadania.